Perashat Lech Lecha. Esta parashá comienza la historia del pueblo de Israel a través de Abraham Avinu. Nuestro patriarca Abraham, el primer patriarca. Y ya la Torá comienza con una orden de Dios para Abraham y dice: Lech Lecha, me arzeja, vai, sai da sua terra, da sua patria, etc. E Deus abençoa Abraham e diz para ele: Ve a Eschale Goigadol, e te farei uma nação grande, va a Barejeja, e te abençoarei, va a Gadela Shemeja, e engrandecerei teu nome, Veheye Braja. E você seja bênção. O que significa seja bênção? Seja brajá. Para responder isto, eu vou lhes dizer o que, infelizmente, muitas pessoas estão acostumadas. Ante qualquer situação adversa, qualquer problema, a pessoa desesperadamente procura uma brajá, que é uma bênção. E ele, e muitas vezes, por falta de que é correto, a Gemara diz que a pessoa que está com um doente em casa, que ele vá de um hajam, que reze por ele, que abençoe ele, tudo bem. Mas, muitas vezes, a pessoa, por falta de informação, ele corre e vai no primeiro que está distribuindo brajot, distribuindo bênçãos para aqui, para desta e sinistra, e não sabe se o cara é próprio para brajá. Nós vamos ver hoje, aqui, nesta praxá, uma situação muito interessante. Veheye brajá, diz a Torá, as brajot, explica Rashi, as brajot estão agora na sua mão. Eu, diz Deus, abençoei Adam, eu abençoei Noach, e agora as brajot estão na sua mão para você distribuí-las, e você pode abençoar quem quiser. Isto significa veheye brajá, e seja bênção. A questão das brajot, a questão das bênçãos que a pessoa dá, tá certo, você pode tirar uma coisa boa da sua boca, sempre é bom, mas quando você tem uma brajá mesmo, como você avalia se a pessoa é própria para dar brajá? A pessoa que dá uma brajá, ele tem que ser o canal aqui na terra para trazer a abundância e esta bênção dos céus para aqui. Ele é o canal, a própria pessoa é o canal. Aqui Deus nomeou Abraão e disse: você é o canal. As brajot são de Hashem. O canal é Abraão. E hoje também, você vai pedir para um grande tzadik uma brajá, ele é apenas um canal da brajá de Hashem, da bênção de Deus. Como os Kohanim, na hora que fazem sua brajá, eles são os canais, os tzinorot, os canal por qual passa as brajot para Am Israel. Então você quer uma brajá, então procura uma pessoa. Qual é o intuito, qual é a definição? Como você sabe se a própria, esta pessoa está própria para ser dar brajot ou não? Vamos ver, Moshe Rabenu. Moshe Rabenu, em Sefer Devarim, no início diz: Hashem Eloquei Avotechem Yosef Alechem Kachem Elef Peamim. Diz Moshe Rabenu: Hashem abençoará e aumentará vocês 1000 vezes. E consta no Midrash que o povo de Israel disse com Moshe, diz para Moshe: olha, você, Moshe, está limitando a nossa brajá. Por que você diz só 1000 vezes? O que Moshe responde: eu posso dar 1000 vezes da minha parte. Hashem que abençoe vocês mais. O que significa? Significa o seguinte: quem é apto para dar brajá é um sujeito, como diz o Pasuk, Tov Ainu Yeborah, a pessoa que tem bom óleo. O que quer dizer tem bom óleo? Ele tem bom óleo, significa que ele quer o sucesso dos outros. Ele não é egoísta, ele quer 100% para os outros. Até quanto ele seja de bom óleo, mais as brajot dele vão se cumprir. Moshe Rabbeinu diz para o povo: olha, eu consigo 1000 vezes. Minha Ain Tová vai até 1000 vezes, não mais do que isso.
Por eso le dice, él es fe a mí. Abraham Avinu era Ain Tová. Abraham Avinu, él y el puro Geset, puro benevolencia para vosotros. Por eso él podía y tenía ese derecho de dar las berajot. Agmará conta, en Masejet Taanit, Agmará conta en Masejet Taanit, todos los días, bejolio una época, de Rabbi Hanina Bendoza, un grande Taná. Bejolión, bayón, batkol, tanit 24b. Bejolión, bayón, batkol, yotzet, veomeret. Kola olam kulon izom bishvil hanina beni. Toda humanidad, toda la población del mundo se sustenta gracias a Rabbi Hanina, mi filho, dice Dios. Y Rabbi Hanina, para él es suficiente un kaf harubim, kaf en una medida de un kilo y poco, de alfarroba. De sexta feira, eso que él consumía. So. Significa, Rabbi Hanina, él no vivía para sí, él vivía para los otros. Cuando es un hajam que vive para los otros, en la altura de Rabbi Hanina, él tiene un mérito de ser un canal bien largo, de toda abundancia que tiene un mundo, gracias a él. Él es el tzinor, él es el canal, él es la persona que puede dar braja. De aquí nos vemos. O que? O seguinte, cuidado. Se você vê sujeito que ele é egoísta, que ele só está preocupado no dinheiro, que ele só está preocupado na sua honra, não é para pedir brajá. Brajá você pede de uma pessoa que ele é totalmente para os outros, voltado para os outros. Quanto mais voltado para os outros, mais ele é digno de brajá. Veheye braja es una lección que nos aprendemos aquí de esta prasha para nuestro día a día. Cuidado, mesmo que vos está en un desespero y se precisa una bendición, tome cuidado para quien se va a pedirla. No es cualquier un. Puede ser que vos se va a pedir para cualquier un, pero no va a hacer efecto. Vos sé que una braja con efecto, entonces son aquellos que tienen tovain, un óleo bom, ellos quieren solo bien de los otros. Nada para sí. Shabbat Shalom.